Olá! O Se Liga na UFG está no ar. Quer saber o que vai rolar no programa de hoje? Então fique atento. Vamos receber a professora Classi Rosso, que é coordenadora da Comissão Científica do Compex, um dos mais importantes eventos acadêmicos da UFG. Você também vai conferir uma reportagem sobre pesquisadores que buscam avaliar o impacto de biocombustíveis ao meio ambiente. Além disso, vamos apresentar um pouco da Academia de Música da UFG. E você vai conhecer ainda o Laboratório de Hidráulica da Universidade Federal de Goiás. Fique com a gente! O Se Liga na UFG está apenas começando! Os biocombustíveis são uma alternativa aos combustíveis produzidos a partir do petróleo, mas isso não significa ausência de poluição. Por isso, pesquisadores da UFG criaram um projeto para avaliar o impacto ambiental gerado por esses produtos. A busca por novas fontes de energia que garantam um desenvolvimento econômico tem sido um dos focos dos governos de muitos países, em especial o Brasil. Mas é preciso pensar no meio ambiente. Pesquisadores da UFG utilizam peixes para conhecer a extensão dos impactos de biocombustíveis sobre o meio ambiente. Os peixes vivos são colocados em contato direto com o biodiesel para medir o nível de poluição. O peixe que nós utilizamos, na realidade, ele é um peixe de aquário. Todos vocês já devem ter visto ele nos aquários, chama-se paulistinha. O nome científico é Danio Hério. Ele está sendo utilizado por uma série de razões. Uma delas é pelo ser um animal já oficializado. Existem normas para fazer o teste. A NBR 15.088 já trata exatamente disso. E aí o que, que acontece? Quando a gente pega o animal oficializado, a ciência fica mais precisa, porque é um animal que já foi, uma espécie que já foi utilizada, já foi trabalhada, já foi pesquisada. Existem alguns trabalhos mostrando que ele tem uma semelhança, eu não sei exatamente que tipo de semelhança, acho que genética, muito parecida com o humano. O objetivo da pesquisa é quantificar o nível de intoxicação de espécies vivas por biocombustíveis e, a partir disso, analisar até quando a substância é nociva para o meio ambiente. De maneiras gerais, no ambiente urbano, a poluição está muito associada à geração de resíduos, à poluição por gases através de indústrias, de automóveis e também à contaminação de recursos hídricos através de efluentes, tanto também industriais quanto efluentes domésticos. No caso da geração de resíduos, a gente tem poluições de vários tipos de resíduos, desde resíduos domiciliares, urbanos, que são de varrição, de poda, como resíduos mais específicos, como do setor da saúde, que é potencialmente infectante em sua maioria, resíduos derivados de óleos, de hidrocarbonetos, e resíduos recicláveis também, que tendo a destinação indevida, podem causar vários tipos de contaminação. O Se Liga na UFG vai para um intervalo, mas volta rapidinho. No próximo bloco, você acompanha uma entrevista sobre o Compex, um dos principais eventos acadêmicos da UFG. Se Liga na UFG recebe hoje no estúdio a professora Classi Rosso, que é coordenadora geral de extensão da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da UFG, a PROEC. A Classi é ainda coordenadora da Comissão Científica do Compex, o Congresso de Pesquisa, Ensino e Extensão da UFG. Classi, muito obrigada por aceitar o nosso convite. Okay, obrigada eu. É um prazer estar aqui e poder falar do Compex, a 12ª edição que vai acontecer este ano. Prazer é todo nosso, professora. Para começar o nosso bate-papo, conta pra gente o que é o Compex e qual é a importância de um evento como esse. Ok. Então, como você já iniciou falando, né, é um congresso que envolve a pesquisa, envolve o ensino e envolve a extensão da Universidade Federal de Goiás.
Esse congresso, ele se configura como o congresso mais importante da Universidade Federal de Goiás, porque ele dá publicidade a toda a produção científica, cultural, acadêmica da universidade, nessas três grandes áreas, né, que são as áreas do tripé, a pesquisa, o ensino e a extensão. Então, é a oportunidade que a comunidade acadêmica da Universidade Federal tem de conhecer qual é a nossa produção. Por mais que a gente conviva com as pessoas, com os professores, pesquisadores, alunos e técnicos administrativos, nós não conhecemos toda a nossa produção. Então, é neste momento que acontece uma divulgação e uma forma de expor o que a Universidade Federal de Goiás está fazendo. E é um evento muito amplo, né, professora? Qual é o tema escolhido para essa última edição? Então, este ano, que é o 12º, a 12ª edição, o tema é Luz, Ciência e Vida. O tema escolhido, ele tem diz respeito a uma sugestão todo ano do MCTI, que é o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, que este ano comemora o Ano Internacional da Luz. Em função dessa comemoração, os temas das Semanas Nacionais que estão acontecendo em todo o Brasil estão vinculados a esse tema. Então, Luz, Ciência e Vida. E nós, aqui na UFG, na nossa Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, também estamos trabalhando, então, nesse ano de 2015, com essa temática. Bom, para a universidade, eu acredito que seja fundamental unir o que nós chamamos aqui dentro de tripé, né, que é justamente o ensino, a pesquisa e a extensão. De que maneira um único evento acadêmico consegue unir essas três coisas? Então, esse é um desafio, na verdade. São tentativas, né? A gente consegue parcialmente, mas é um desafio que a todo momento a gente enfrenta, trabalhar com esse tripé de uma forma com que as pessoas se percebam nele, né? Que não acham que em algum momento estão fazendo pesquisa, em outro ensino, em outra extensão. Que consigam perceber que esse tripé tem a interface em todos os momentos da vida acadêmica. No evento, o que a gente considera como uma forma de união desses três, desse tripé? A gente trabalha com as quatro pró-reitorias, então a pró-reitoria de graduação, que trabalha com o ensino, a pró-reitoria de pós-graduação, que trabalha com o ensino da pós-graduação, a pró-reitoria de pesquisa e a pró-reitoria de extensão e cultura. Ao trabalhar com as quatro pró-reitorias, nós tentamos organizar de tal forma as mostras, os seminários, que eles tragam para a comunidade de uma forma geral toda essa produção, tentando mostrar a interface entre a pesquisa, o ensino e a extensão, pois acontecem nos mesmos espaços, alguns alunos e professores estão vinculados em projetos que predominantemente têm pesquisa, mas que também têm extensão e que também favorece a aprendizagem e o ensino. Então, é um desafio porque não é uma coisa simples de ser feita, mas possível de ser feita. E o Compex, então, esse congresso, tem esse desafio. É um ambiente que une docentes, estudantes, mesas técnicos, redondas, palestras. Que tipo de programação é oferecida? Então, a programação do Compex, a cada ano, ela vem se consolidando, crescendo. E nós temos a programação científica, que diz respeito diretamente ao tema central do evento e também às mesas, né, mesas redondas, que trazem os pesquisadores e os expertises, as pessoas pesquisadores e expertises da área, do estado, de fora do estado, do Brasil todo. E temos a programação, dentro da programação científica também tem a apresentação de trabalhos científicos, como eu já citei. Temos também a programação cultural, que compõe a programação geral do Compex. Temos a programação complementar, que aí são os momentos onde temos vários seminários, mesa de debate, discussões, o planetário, os estandes, que mostram um pouco o que a UFG tem para oferecer e o que está desenvolvendo. Então, a programação geral, ela é completa por tudo isso e mais uma ação que nós chamamos de mini cursos, que é um projeto de extensão, que é desenvolvido também dentro do Compex como uma programação quase que pode se dizer paralela, porque ela é tão grande quanto o evento, né? Realmente não faltam opções para quem comparecer a esse evento, professora. Com certeza. Bom, nós vamos para um rápido intervalo e já já nós voltamos para continuar essa conversa. Não saia daí!
Estamos de volta ao estúdio do Se Liga na UFG para continuar um bate-papo com Clacy Rosso, que faz parte da comissão organizadora do Congresso de Pesquisa, Ensino e Extensão da UFG. Bom, professora, para a gente continuar a nossa conversa, eventos como o Compex contemplam a sociedade como um todo ou é algo ainda muito restrito à comunidade acadêmica? Então, o Compex ele surgiu para atender principalmente a comunidade acadêmica. Porém, com o passar do tempo, ele foi crescendo e ele foi tendo visibilidade para fora da comunidade acadêmica, digamos assim, para a comunidade geral. Então, hoje a gente já tem uma programação toda pensada e direcionada para a comunidade em geral, principalmente se tratando dos minicursos, essa edição nós estamos com 79 minicursos. Isso significa que nós temos aproximadamente vagas para 3 mil pessoas comunidade externa. Então é como se fosse um evento paralelo dentro do Compex para atender a comunidade externa, para que ela tenha a oportunidade também de conhecer a produção da UFG. E a gente percebe que essa é uma tendência, que cada vez mais isso vai crescendo, e esse ano nós teremos a participação da Secretaria do Estado do Desenvolvimento, que fará, junto com a abertura oficial do evento, a abertura da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia do Estado de Goiás. Então, só nesse sentido dá para perceber que o evento não se limita às questões da produção só da UFG. Temos também a participação da Secretaria Municipal de Educação e de Ciência e Tecnologia do município. Então, as secretarias já estão fazendo parcerias conosco e nós teremos a visita de alunos da rede pública de educação básica aos estandes da UFG, a apresentação de banners e das mostras de pesquisa, ensino e extensão. Então, ela está aberta, sim, à comunidade geral. É um evento que está aberto. Ótima iniciativa, né, professora? Com certeza, esse congresso vai trazer a comunidade para mais pertinho do trabalho da universidade e esses cursos vão levar conhecimento para muita gente, né? São muitas vagas. E hoje eu acredito que o foco das universidades, ela precisa ser esse mesmo, estar para fora da universidade, né? Trabalhar e estar inserida na comunidade onde ela desenvolve todas as suas atividades. Nós não podemos nos fechar, né? Pelo contrário, temos que estar na comunidade e a comunidade junto conosco. Né? Excelente. Bom, e o Compex acontece esse ano em sua 12ª edição, né? Qual o significado disso historicamente? Então, o Compex, esse é... A 12ª edição significa 12 anos de Compex. Ele aconteceu inicialmente como um seminário, uma mostra de pesquisa. Mas ele foi crescendo e tornou-se um evento consolidado, podemos dizer, uma marca hoje da UFG, que vem a cada ano sendo mais demandado, buscado. Então, historicamente, ele é um evento que passou por algumas alterações, algumas mudanças, né? Foi tendo um volume de propostas, cresceu de tal forma que nós tivemos que propor agora, do ano passado e este ano, uma descentralização do Compex. Então, já tem Compex nas regionais, Regional Catalão, Regional Jataí, Regional Goiânia, com a participação da Regional Goiás. Então, tudo isso historicamente quer dizer, nós crescemos e estamos mudando um pouco a forma de organizar, mas que ele cada vez mais é um evento de grande importância, de grande significância para a universidade, considerando que essa é uma universidade federal pública, a única do estado de Goiás. Então, nós tornamos o Compex uma marca dessa universidade. Que bom. E para finalizar, professora, eu gostaria que você deixasse algumas dicas, né, para os estudantes da Universidade Federal de Goiás. Porque é importante participar de um evento como o Compex, né, e o que eles devem fazer para participar dos próximos. Então, a participação do aluno é de fundamental importância, de todos, mas do aluno em especial, porque é uma oportunidade que ele tem para conhecer o que está sendo desenvolvido em termos de pesquisa, de projetos de extensão e de ensino, para que ele possa se inserir, também participar das mesas de debate, para que ele possa pensar em novas temáticas e desenvolver e consolidar a aprendizagem dele. O que a gente deixa de alerta e até de dica é que eles fiquem atentos, porque todo ano tem um período de inscrição determinado e que ele normalmente termina de 15 a 20 dias antes do início do evento.
Isso é um detalhe importante, porque nós não podemos fazer inscrições no dia do evento, que nós trabalhamos com evento gratuito e com fomentos bem limitados, e a gente precisa preparar todo o material com certa antecedência. Então, os alunos fiquem atentos, mas quem não conseguiu fazer inscrição, participe como ouvinte, porque o mais importante é o conhecimento do que propriamente a certificação, que também é importante, obviamente. Com certeza. Então, alunos da Universidade Federal de Goiás, fiquem atentos aos próximos Compex, que com certeza é uma oportunidade única. Professora Classi, mais uma vez eu agradeço a sua participação no programa de hoje. Eu é que agradeço e fico à disposição para mais informações, se for necessário. Obrigada. Obrigada. Bom, Se Liga na UFG vai para o seu último intervalo, mas antes disso, confira as dicas do nosso quadro virtual. A Pró-Reitoria de Pesquisa e Inovação da UFG realiza sua última palestra do Programa de Formação em Pesquisa. O tema desta edição é Impactos Econômico, Social e Intelectual da Pesquisa Acadêmica. O evento será realizado no dia 25 de novembro. Faça sua inscrição no site. Desde o dia 8 de outubro, as bibliotecas da UFG passaram a ter novos horários de funcionamento. De segunda a sexta, das 7h15 da manhã às 10 horas da noite. Aos sábados, o horário continua o mesmo, das 8 da manhã às 6 horas da noite. A Universidade Federal de Goiás conta com diversos laboratórios para atividades de ensino, pesquisa e extensão. Agora você vai conhecer um laboratório da área de engenharia que tem papel fundamental na formação de estudantes. O Laboratório de Hidráulica da Escola de Engenharia da Universidade Federal de Goiás oferece atividades de ensino para alunos de graduação e pós-graduação das engenharias. A gente tem aqui pesquisas relacionadas a escoamentos em condutos forçados, ou seja, em tubulações, como por exemplo, redes de abastecimento de água, redes de drenagem urbana e também com relação ao escoamento em canais. Por exemplo, canais urbanos, como por exemplo o canal do córrego Botafogo, onde nós temos uma marginal, ele é um córrego canalizado, né, retificado, e aqui nós procuramos identificar, mostrar aos nossos alunos quais são os fenômenos envolvidos nos escoamentos, numa escala bem menor do que seria em campo. Criado no início da década de 80, com enfoque na união da teoria com a prática, o laboratório é muito importante na preparação dos alunos para o mercado de trabalho. Além de identificar esses fenômenos que acontecem relacionados à engenharia hidráulica, o laboratório de hidráulica também vai permitir, através da compra de novos equipamentos, que esses alunos tenham contato com, por exemplo, medidores ou equipamentos que estão sendo utilizados hoje no mercado de trabalho, ou seja, na prática. Então, muitas vezes, os alunos não têm contato com alguns equipamentos e chega na prática, no mercado de trabalho, e aí precisam de um novo estudo, né, de um novo aprendizado sobre aqueles equipamentos. Então, com relação ao mercado de trabalho, seria isso, né? Com relação ao UFG, a gente também apoia, como disse, o ensino de graduação e de pós-graduação, e é o único laboratório na área de pesquisas hidráulicas da Universidade Federal de Goiás. A UFG conta com uma academia de música. O projeto oferece aulas para toda a comunidade. Além de funcionar como atividade de extensão, é uma excelente oportunidade de estágio para estudantes do curso de música. A Universidade Federal de Goiás encontrou na música uma forma de se aproximar da comunidade externa. Por meio do curso de música, licenciatura em instrumento musical e educação musical, foi criada a Academia de Música, um espaço que serve também como campo de estágio. Infelizmente, no Brasil, a gente ainda tem uma falha nessa questão de espaços gratuitos,
com vagas suficientes para todas as pessoas que querem estudar música. Música é muito importante para todo mundo, né? Qualquer um deveria, na verdade, todo mundo deveria aprender um pouquinho de música, porque faz bem para a alma, faz bem para, né? Tem vários estudos que apontam as qualidades da gente aprender música, não só profissionalmente, né? Como lazer também. As aulas que acontecem sempre aos sábados são ministradas por estudantes do curso de música. A academia, eu acho que, tanto para mim quanto para nós, alunos de música, é muito importante porque nos ajuda a desenvolver as nossas práticas na faculdade, né? Porque a gente, na disciplina de estágio, em sala de aula é uma coisa e no estágio propriamente dito é outra coisa totalmente diferente. Então a academia nos ajuda a vivenciar essa prática musical. E até porque nós aqui temos alunos que estudam música, né? É diferente dos espaços escolares, né? Onde a maioria das vezes nós só temos uma aula por semana. Aqui nós temos a oportunidade que os alunos tenham aula de teoria, aula prática. Eu acho que facilita bastante e ajuda tanto a eles quanto a nós. Danilo é estudante de enfermagem, toca saxofone e é apaixonado por música. Depois que soube do projeto, ele viu a possibilidade de aprimorar seus conhecimentos musicais. Para mim foi muito importante, porque assim me propiciou a voltar para a música, né? É uma atividade assim, gratuita, né? Que é oferecida pela UFG, né? Que também é importante, né? Porque eles oferecem isso para a comunidade e está inserindo, né, as pessoas dentro dessa área mesmo, da música. O Se Liga na UFG de hoje está chegando ao fim, mas continuamos online pela internet. Você pode entrar em contato com a gente por esse e-mail que está aí na tela. E pode acompanhar a gente também pelo Facebook e pelo canal da TV UFG no YouTube. Acesse e confira. Até semana que vem. Tchau, tchau.